Olá, voltamos ao vivo agora com a última palestra do nosso segundo dia do Congresso Florestas Online. E essa palestra é muito importante, porque ela vai falar de geointeligência, o futuro do mercado florestal, mas não só isso. Você vai conhecer uma startup que acabou de nascer do grupo Index, a Mapforest. Mas eu não vou perder mais tempo, não, porque o Rodrigo já está ao meu lado aqui. Guilherme, coloca o Rodrigo do meu lado aqui. Bom dia, Rodrigo! Bom dia, Paulo. Tudo bem? Tudo bem, eu sei que você está corrido hoje, já começou dando palestra, né? Reunião com o seu pessoal. A coisa está a mil por hora por aí em Curitiba, né? Tá correndo bastante, cara. Graças a Deus, bastante oportunidades para inovação. Então, a gente está correndo bastante, Paulo. Bom, eu sei que vocês lançaram a Mapforest recentemente, eu adorei a ideia é fantástica, pode contar comigo aí para vocês que precisarem de divulgação. E eu queria que você aproveitasse nessa palestra também contasse um pouco da Mapforest. E eu queria agradecer, antes de começar a sua palestra, aos nossos patrocinadores, que graças a eles, nós dois estamos conversando aqui e levando informação gratuita para todo mundo no Brasil e na América Latina inteira. Estamos hoje com gente de vários países da América Latina e de Pará até o Rio Grande do Sul, gente nos assistindo. Obrigado a Bayer, a Arbogen, a Mirex S, a Envix Ambiental, a Dinagro, a Komatsu Forest, Syngenta e a Atamex S. Agora, o tempo é seu e a palestra é sua, Rodrigo. Valeu, pessoal, obrigado. Primeiro, bom dia a todos aí que estão hoje conectados, buscando sempre informação. Sem sombra de dúvida, o Paulo proporciona para nós um dos melhores canais aí para divulgação, e de conhecimento dentro do setor florestal. Muito obrigado, Paulo, pela oportunidade. Bom, começando, pessoal, como vocês estão vendo, então, na tela, a gente vai falar sobre geointeligência, né, o futuro do mercado. Me apresentando um pouquinho, sou CEO do Grupo Index, que é um grupo que tem mais de 50 anos de atuação no setor florestal, atuando com diversas empresas em diversas frentes, né? A gente tem empresas desde a base florestal até auxiliando no mercado florestal e, inclusive, em transações. Também dentro disso, a gente tem um compromisso de inovar, né? Nós estamos há 50 anos no mercado e temos um plano de ficar mais 50 anos nesse mercado. E pensando nisso, a gente lançou recentemente uma startup do Grupo Index. É a primeira, mas já posso adiantar para vocês, está vindo mais algumas dentro dessa linha. Inclusive, uma delas é a Geobots, que está ali em cima. Mas hoje nós vamos falar sobre a Mapforest. A gente costuma brincar, né? A Mapforest é uma startup que já nasce com 50 anos de experiência. Eu, depois dos 40 anos, eu resolvi entrar no mundo das startups, então sou um CEO de startup old school e tenho aprendido muito com essa questão de inovação. E a startup nasce com um propósito. O propósito nosso é levar geointeligência para as empresas do setor florestal, não só florestal, mas com muito foco no florestal, no agro também, e trazendo dentro do momento da nova era digital. Então, eu peço para vocês prestarem atenção em duas palavrinhas. A geointeligência é a palavra que nós vamos, é a base de toda a nossa conversa hoje, mas existe também a palavra que eu falei aqui, nova era digital. Então, pessoal, o que que a gente entende como nova era digital? A gente viveu por muito tempo o analógico, né? Então, o que que era o analógico, né? Eu estudei, né, por livros, onde a gente tinha as informações. As informações, por exemplo, se a gente parava a pensar no setor florestal, ainda tinha muito da questão do anuário, né? Então, quando você tinha um anuário, aquilo era analógico, você juntava dados, geodados, e colocava numa publicação. Depois disso, a gente passou para a era digital. Então, a gente tirou isso, vamos dizer, do papel, levamos para sites. E ali a gente conseguiu começar a ter interações com aquele material, interações que facilitavam a gente poder reproduzir informações na sequência. E agora a gente está vivendo a nova era digital. E o que é a nova era digital? A nova era digital é justamente a possibilidade que nós temos de não simplesmente mais interagir, mas substituir mão de obra humana. E isso é o caminho para o futuro. Por exemplo, quem lembra do táxi, né? Que você tinha que fazer uma ligação e chamar um táxi, ligando numa central, fazendo, e hoje você consegue fazer por um aplicativo. Aqueles algoritmos proporcionam que a gente consiga fazer de uma forma mais ágil, ter mais soluções
voltadas sem a interferência humana direta, sendo feito por algoritmos. Qual que é o próximo passo? O próximo passo é a gente chamar um táxi e esse táxi ser totalmente autônomo. Então, a gente não tem fuga disso. Então, isso é a nova era digital. Aí, dentro desse preceito, pessoal, pensando no nosso propósito, nós focamos aqui dentro do grupo em quatro dores do setor florestal. Exclusão de pequenos e médios produtores. Eu vi que alguém perguntou, pô, mas como é que a gente leva geotecnologia para o pequeno e para o médio? É caro, né? Nós somos uma empresa de consultoria, a gente sabe qual é o desafio para você levar para um pequeno e médio um serviço de geotecnologia, um geoprocessamento dentro desse processo. Mas no setor florestal nós temos hoje grandes problemas com a exclusão de pequenos e médios. Isso vai levar nós para um problema da base florestal, levando a gente para uma verticalização da nossa indústria. Que, em alguns casos, isso vai levar ao quê? Desinvestimento. Toda vez que a indústria precisa comprar terra, garantir o fornecimento de matéria-prima, ela precisa investir nisso e, às vezes, precisa deixar de investir. Vamos tirar a indústria da celulose, que hoje consegue fazer isso muito bem, muitos outros ramos acabam sofrendo com essa verticalização e isso tem uma origem da falta do pequeno e do médio. E por que que o pequeno e o médio estão dentro desse problema? Porque nós temos um problema de liquidez no mercado florestal. Um pequeno e médio, será que ele pode, no caso do eucalipto, esperar 7 anos para conseguir ter uma recompensa financeira? Tá? No caso do pinus, 18 anos? Então, dentro desse processo, a gente tem essas três dores. Essas três dores, isso é da novidade, Paulo, que até estava conversando com você. Essa é uma novidade que nós vamos vir lançar aqui, mas isso vai ficar para o ano que vem. Nós temos uma solução e a gente vai colocar o mercado de cabeça para baixo, no bom sentido. Mas hoje nós vamos falar sobre outra dor, que é a gestão da geoinformação, gestão da informação, perdão. A gestão da informação é algo que acaba fazendo, gerando uma série de problemas para os gestores, porque a gente tem informação hoje no setor florestal limitada, descentralizada, não interativa. Nós temos problemas para fazer prognose da produção florestal em larga escala, né? Hoje, tudo que a gente faz ainda é na era digital. Então, por exemplo, tem algumas iniciativas muito boas, né, para assim, talvez um pouco atrasadas, mas muito boas, que seria, por exemplo, a gente conseguir ter a nossa prognose florestal sempre feita, né, uma vez por ano, a gente conseguir saber o que a gente realmente tem de floresta, qual é o potencial dessa floresta, né, de produção para o futuro. Mas a gente hoje vive uma série de problemas. Grande volume de dados, né, que a gente precisa trabalhar, hoje difícil para você trabalhar análise dentro disso de uma forma conjunta, coletiva, né? Monitoramento, né, consequentemente, é um grande desafio, oferta e demanda, né? A gente hoje, como eu falei, a gente tem limitações das nossas florestas de base, né? Então, a base florestal hoje, matéria-prima, é escassa, né? A gente já sabe disso, temos 10 milhões de hectares, deveríamos ter pelo menos 15, com novos projetos, falam-se em 20 milhões. Então, a gente acaba tendo uma grande dificuldade dentro desse processo. Morosidade e alto custo da gestão espacial. A gente estava aí hoje falando, né, vi algumas pessoas falando, ainda é mesmo que a gente consiga ter ótimos softwares, ótimas informações, a gente ainda depende do ser humano processar, a gente ainda depende, os softwares que nós temos ainda depende muito da interação humana. E isso acaba por si só atrasando e levando a uma morosidade e um alto custo. Concorrência, né, com a agricultura, hoje a gente tem um grande problema, por exemplo, saber informações. Aonde que nós podemos colocar um plantio florestal que não esteja diretamente sendo afetado pela agricultura e até mesmo pela pecuária? A dificuldade para análise de negócios e empreendimentos em larga escala. Como analisar, por exemplo, uma tomada de decisão, uma empresa querendo se posicionar num estado? Aonde que eu devo colocar minha indústria? Como eu devo me posicionar naquele estado ou numa região, né, uma micro-região, macro-região? Isso tudo leva a problemas de abastecimento, né? Porque a gente acaba tendo dificuldade para conseguir suprir todas essas informações. Tudo isso deixando o nosso gestor explodindo a cabeça dele, né? A tomada de decisão de todos esses problemas. Então, a gente tem um grande problema hoje. Então, grandes players vão conseguir fazer grandes estruturas, conseguem arcar com esses custos, mas não conseguem resolver a morosidade da tomada de decisão.
pequenos players sofrem muito, porque aí dependem de consultorias que acabam ficando sempre assim, sempre eu costumo sempre dizer, né? Hoje a gente trabalha a parte de gel como se fosse uma foto, a gente sempre está olhando o passado. A gente não consegue olhar hoje e muito menos, então, a partir disso, fazer realmente um diagnóstico futuro. Então, a solução para tudo isso, pessoal, é geointeligência. Geointeligência é a união, então, dentro desse conceito, lembra que eu falei da palavrinha para guardar, né? Geointeligência, então, é a união de geoprocessamento. Então, dentro desse processo, geotecnologia, captura de imagens, seja por qual tipo de imagem, satélites, drones, dentro desse processo, com aplicação de inteligência artificial. Aqui a gente começa a resolver, esse é o grande diferencial do processo de geointeligência, de aplicação, do que uma consultoria simplesmente direta na aplicação, seja de geoprocessamento ou geotecnologia. A geointeligência vai permitir que a gente, então, capture imagens, e a geointeligência é muito interessante, tá? Dentro desse processo, porque ela vai usar a inteligência artificial e ela vai simular muito o pensamento humano. Essa é a ideia, né? A gente conseguir, dentro da inteligência artificial, aqui nos nossos métodos a gente usa redes neurais, né? O aprendizado de máquina por redes neurais, dentro desse processo, então ele funciona similar. A gente, simulando o que é a inteligência do ser humano, a gente capta, geralmente, fontes, dados, informações. Aqui, no caso, vindo de drones, dados públicos, dados privados, a gente consegue fazer isso e armazenar. A gente armazena isso no cérebro. Aqui, com geointeligência, a gente vai armazenar no que se chama num Big Data. No nosso caso, trabalhando, quando a gente vai trabalhar geodados, a gente vai ter um Big Data Remote Sensing. Um Big Data que vai trabalhar com imagens. Daqui a pouquinho eu explico um pouquinho mais no detalhe. E aí, o nosso cérebro geralmente processa isso. Isso é a inteligência. E aí, dentro da inteligência artificial, nós vamos usar a capacidade de aprendizado de máquina, que simula o aprendizado do nosso cérebro, né? Redes neurais, aplicação de aprendizado por redes neurais. Isso quer dizer o quê? Como que uma criança aprende? Quando ela vê um gato, ela vai olhar e vai perguntar o que é aquilo. O pai vai falar, é gato. Na próxima imagem que ela vai ver um cachorro. Ela vai falar gato. O pai vai falar, não, esse é cachorro. E ela vai começar a perceber os pequenos detalhes que diferenciam um gato de cachorro. Na próxima, ela vai ver um cachorro diferente. Ela vai falar gato. Não, esse é um cachorro. E assim ela vai aprendendo a conseguir 100% diferenciar. É isso que o machine learning por redes neurais vai permitir que a gente faça. Tá? Na nossa aplicação, o que a gente tem feito muito, por exemplo, um exemplo simples disso é, quando a gente está analisando imagens, ele vai ver uma floresta, você ensina o que é aquela floresta. Ah, é pinos, é eucalipto. A partir disso, o aprendizado daquele ponto, você vai olhar e vai dizer, ah, agora é pinos e eucalipto. Mas na sequência vai aparecer uma imagem que tem uma nuvem. Então, ele vai dizer, não, é pinos. Não, não, isso é nuvem. Então, ele aprende o que é nuvem e passa, então, a fazer novas reinterpretações. Isso leva a gente trabalhar, então, com geodados e, consequentemente, levar o que é mais importante, business intelligence. Dados por dados não significam nada. O que é importante é a inteligência que você vai ter de negócio que você vai gerar a partir de dados. E isso no mundo inteiro, em todas as áreas, geodados são fundamentais. Explicado isso, a pergunta que o nosso gestor aqui vai fazer, né, dentro disso daqui, e eu acredito que é a pergunta muito, tá. Mas quais são as vantagens, Rodrigo, da gente, então, aplicar geointeligência? Já entendi esse conceito e tal, mas quais são as vantagens que eu levo nisso, né? Há grandes vantagens. Análises comparativas e dados de mercados de todo o Brasil em grande volume. Tá? Isso você pode começar a fazer usando geointeligência. Criação de cenários futuros de forma ágil e confiável. Suporte para aprimoramento de áreas de logística, né? Tomadas de decisão. Veja, hoje muito você tem que tomar, o gestor precisa tomar uma decisão de logística com base numa análise feita minimamente 5 dias atrás, 10 dias atrás. Não pode tomar essa análise no momento. E esse momento ainda pode ser uma tomada de decisão equivocada, porque a imagem que foi analisada era anterior ainda.
Criação de modelos, né? Você pode ter maior interatividade, agilidade, assertividade, não simplesmente um SIG, né? Que precisa de especialistas e tudo mais. Com a geointeligência, você criando algo para isso, você consegue ter maior agilidade no processamento. Geração de mapas, relatórios customizados, detecções realizadas por algoritmos, inteligência artificial, né? Isso faz com que o gestor consiga ter uma tomada de decisão mais ágil. Análises em tempo real, né? É um absurdo nós estarmos falando que nós estamos entrando na era do 5G, né? Nós estamos entrando na era do Starlink, nós estamos entrando numa era onde nós vamos conseguir estar 100% conectados, né? Nós estamos falando em carros autônomos, nós precisamos começar a ter dentro disso realmente a floresta 4.0, né? Para tomada de decisões. Agilidade na tomada de decisões estratégicas, né? Isso é muito importante, né? O que a gente vem falando. Análise de grande volume de geodados, inteligência artificial fazendo esse serviço mais ágil, que às vezes é muito moroso por uma equipe técnica, né? E, como a gente fala, um Big Data Remote Sensing, né? Que é o que a gente falou. O que o Big Data Remote Sensing vai fazer? Ele permite a análise. Um Big Data permite você analisar milhares de dados, milhões de dados, né? Milhares de terabytes de dados dentro disso, de uma forma muito rápida, que o cérebro humano não conseguiria. Quando a gente fala num Big Data Remote Sensing, a gente fala num Big Data que consegue analisar milhares de imagens. Então, você consegue fazer análises temporais de uma forma muito mais ágil, que antes você precisaria, sim, fazer... na década de... olhar uma imagem de 90, 91, 92, 93, e assim chegar... Isso tudo é feito dentro de um processo muito mais ágil com a geointeligência. Banco de dados de uso do solo, né, autorizados automaticamente. Então, por exemplo, qual que é a diferença de um anuário digital para um anuário de geointeligência? Vamos colocar esse exemplo, né? O anuário, ele é feito num período, ele é um retrato daquele período e ele vai se manter estanque até o próximo ano. A gente teve agora aqui, só para a gente ter uma base, né? Veja como faz falta a geointeligência. O estado do Paraná, que é um estado mega avançado, né, em diversas áreas, a gente toma decisões, os agentes públicos tomam decisões com base num trabalho de geo realizado para mapeamento das florestas, que foi realizado em 2015 e finalizado em 2016. E hoje está se tomando dados com base nisso. Tá? Então, quando você consegue ter um Big Data, Remote Sensing, trabalhando por trás, com geointeligência, com tudo mais, você consegue manter isso atualizado muito rápido, muito mais barato, muito menos custoso. A questão, por óbvio, né, Deep Learning, né, o aprendizado de máquina dentro desse processo, visão computacional aplicadas dentro disso, que facilitam, substituindo muito a mão de obra do ser humano. Né? Identificação e alertas de alteração detectadas. Né? Então, você consegue... começar, por exemplo, uma das soluções que nós estamos fazendo aqui, com base, a gente presta serviço para algumas empresas que precisam ter sua programação na colheita, né, dentro disso daqui, então ela precisa saber o que foi cortado, o que vai ser plantado e precisa tomar uma decisão. Isso é muito lerdo no processo hoje. Você precisa de uma imagem satélite, você precisa analisar com base na imagem satélite do mês, com outro mês e definir quanto que foi cortado. Todo esse processo para jogar num SIG e levar uma informação para chegar lá no gestor responsável pela área, seja de colheita, de plantio, ele tomar uma decisão. Então, ele é um delay ali mínimo, se fizer muito rápido, de 5 dias. Isso você resolve com inteligência artificial. Você consegue ter essa informação muito rápida, na ponta da sua tomada de decisão muito rápida, sempre pensando com a última imagem que você tem, mas sempre atualizada. Permite que você tenha fontes públicas, isso é outra coisa, né? Quando a gente começa a trabalhar, a gente começa a trabalhar com diversas fontes públicas. Hoje, no Brasil, a gente tem informações sobre florestas espalhadas em mais de 50 fontes públicas. Tá? Para você juntar tudo isso, analisar, tomar uma decisão, fazer um estudo de mercado, fazer uma análise de um mercado regional, isso é extremamente custoso. Tá? Passando por uma outra questão, então como que... Beleza, entendi as vantagens, entendi que realmente é ágil, entendi que o custo é menor, mas como eu posso transformar? Como que a gente acredita que geointeligência vai transformar o setor? Tá? Vamos lá. Primeiro, gestão florestal espacial.
tá? Em tempo real. Porque uma coisa é você conseguir fazer e ter esse acompanhamento, exemplos como eu falei, você ver em tempo rápido se você está tendo uma praga, se essa praga de repente ela começa, você pode fazer uma, em vez de você fazer uma predição, você consegue antecipar isso olhando o passado daquela floresta. Tá? Então, tem N aplicações na gestão florestal. A parte de estudos de mercado transforma isso absurdamente. Nós somos a empresa, nós temos aqui no grupo uma área que só faz estudos de mercado, né, dentro disso, muito focado no setor florestal. Acho que, sem dúvida nenhuma, a gente hoje é uma das referências dentro disso. E eu sempre brinco que os nossos estudos de mercado, nossos não, os estudos de mercado são fotos que ficam, envelhecem muito rápido. Tá? Então, isso é uma transformação que a gente vai fazer. A partir do ano que vem, a nossa ideia é entregar todos os nossos estudos florestais dentro de uma plataforma que tenha geointeligência. Né? Gestão de área, fomento, saber o que está acontecendo com o seu fomentado ou com as suas áreas. Análise de carbono, isso pode ser feito. A gente vem trabalhando aqui num algoritmo muito legal, junto com alguns parceiros aqui nossos, um algoritmo muito legal para detecção de carbono. E projeção, prognose desse carbono. Transporte e logística, isso é fantástico, né? Você conseguir olhar e falar assim: eu vou comprar uma floresta, onde fica? Tá? Onde, o que que impacta é o transporte? Você conseguir clicar e entender qual é esse custo. Monitoramento ambiental, isso tudo, por exemplo, a gente está desenvolvendo uma solução aqui para um cliente que é justamente ele quer analisar os riscos ambientais, multas. Se, por exemplo, uma propriedade rural teve multa, se ela está numa zona de risco, quilombola, unidade de conservação, todas essas análises ambientais e fundiárias, isso pode ser feito de maneira automatizada, onde o gestor toma essas decisões sem custo exagerado, né, dentro desse processo. Monitoramento de áreas degradadas, nós temos um grande cliente de óleo e gás, a gente está monitorando as áreas deles. O crescimento da floresta, a recuperação dentro disso, o cara consegue ter o gestor lá. Hoje ele está conseguindo ter de 15 em 15 dias, 100% atualizado. Toda forma, nós estamos trabalhando para ser de 5 em 5 dias essa atualização, sabendo o que foi plantado, o que não foi. Modelagem de crescimento de floresta, nem se fala, né, dentro disso. Projeções de carbono, estimativas de preço, identificação de áreas disponíveis, monitoramento de indicadores, análise de situação fundiária. Ah, nesse aqui a gente também faz conferência automática de CAR, validação do CAR, identificação de multas, como eu falei, dados de ITR e assim por diante, uma série de funcionalidades que a gente consegue fazer isso de forma automática, rápida, onde o cara tem essa informação na ponta, o gestor consegue ter isso rápido, fato, porque nós estamos analisando milhões de dados e isso tudo sendo feito em tempo real, né? Gestão de contratos, fomentos e assim vai. Entendeu? São, rastreabilidade de produtos, logística. São N essas funções, né? Então, pensando dentro disso, a gente entende isso é geointeligência. É você conseguir trazer maior responsa ser mais responsivo, né, dentro desse processo, numa tomada de decisão. Pensando nisso, o que que a nossa startup está fazendo? A gente criou a primeira plataforma SaaS, tá? Essa plataforma, nós estamos em desenvolvimento dessa plataforma. Hoje eu vou mostrar para o Paulo aqui, é uma primeira demonstração mais pública dentro dela. O lançamento dela é o ano que vem, tá? A gente vai apresentar aqui até na sexta-feira, a gente vai apresentar para alguns grupos de convidados da própria app aqui. Mas a gente está mostrando só o modelo de como ela vai funcionar. E eu vou mostrar aqui para vocês, rapidinho aqui, a plataforma, tá? Ela está aqui em trabalho, ela ainda está em desenvolvimento. A gente foi agraciado com uma subvenção muito boa e generosa do FINEP 4.0, de 1.200 ofertas que tiveram lá, né? De 1.200 projetos. Nós fomos selecionados entre os 40 projetos mais revolucionários, por isso nós ganhamos uma subvenção muito interessante, que é o que está permitindo nós fazermos esse desenvolvimento e a nossa startup não precisar de investidores. E aqui mostrando mais ou menos para vocês, a ideia é que você tenha uma tela, tá? Para o setor florestal, a gente tem N soluções. Eu vou apresentar uma solução aqui do mercado.
Você vai ter todos os estados. Hoje a gente tem o Brasil inteiro mapeado, tá? Então, de florestas plantadas, pinos, eucalipto. Aqui, nesse caso, a gente vai apresentar, na versão beta que eu estou mostrando para vocês, o estado do Paraná. Aqui você pode, como usuário, dentro disso daqui, você tem as possibilidades de cadastrar usuários. Você vai poder ter uma equipe trabalhando, levantando dados, informações, colocar todas as suas informações, por exemplo, colocar seus shapes, todos aqui dentro. E a partir desse momento, algoritmos começam a trabalhar por trás e fazer o trabalho de analistas dentro da parte de geoprocessamento em algumas áreas. Então, isso permite que o gestor comece a tomar uma decisão mais rápido. Olhando uma ideia de um projeto aqui, vamos olhar então o estado do Paraná. Aqui está com poucas funcionalidades, tá? A gente está em trabalho aqui, inclusive eu pedi para todo mundo parar de trabalhar. A gente consegue aqui. Aqui está como padrão, mas a gente vai ter todos os layers. A gente já tem, tá? Quilombola, assentamentos, as indústrias. A gente já tem todas as indústrias de diferentes setores, todas as posições. Nós estamos trabalhando com várias informações de mercado. Tudo isso disponível na plataforma no formato de layers que vão aparecendo aqui. Aqui, como vocês estão vendo, acabou. Eu acabei de colocar o layer de todas as florestas do estado do Paraná. Tá? Se eu for dando um zoom. Qual que é o grande diferencial nosso? Tá? A gente já tem capacidade, hoje a gente está fazendo a renovação dentro disso daqui a cada 30 dias. Tá? Então, a cada 30 dias, eu sei o que que mudou nessa floresta, vai mudar. Tá? Eu consigo fazer essa análise. Nós vamos lançar, quando a gente lançar, a gente vai lançar de 15 em 15. E 6 meses depois, nós vamos estar fazendo a atualização das florestas do Brasil inteiro de 5 em 5 dias. Tá? Esse é o grande diferencial da geointeligência. Porque uma coisa, pessoal, aqui eu acho que é bem legal da gente entender, é onde está a geointeligência. A geointeligência não está no layer que aparece aqui. Isso é geoprocessamento, com apoio de geotecnologia. A inteligência está nos algoritmos que nós desenvolvemos que vão manter. É exatamente essa plataforma atualizada, esses layers mudando. Então, a gente tem um algoritmo que busca imagem, tem um algoritmo que trata imagem, tem um algoritmo que faz a validação dessas imagens, identifica o que é pinos e eucalipto, e um algoritmo que faz, atualiza o banco de dados e isso permite que você tenha isso em tempo praticamente real, né? Vamos dizer, dentro disso, para a floresta, de 5 em 5 dias, você ter a atualização florestal. Isso vai a que nível? 1 hectare. Eu consigo dar zoom e entender. A gente está fazendo um teste agora, como eu falei para vocês, a gente está monitorando, né? A gente tem gestão de áreas aqui, e a gente está monitorando dos dois jeitos, do jeito antigo e do jeito MapForest. Aonde a gente monitora a floresta e vendo cortes. Então, o que que aconteceu? Ah, cortou tantos hectares. Está batendo? Bateu a informação? Então, a gente está ensinando o nosso algoritmo nesse processo. Isso é um exemplo de aplicação, tá? Aí o que que eu posso fazer, tá? Eu estou com algumas limitações aqui, mas o que que eu posso fazer? Eu posso vir aqui, selecionar um estado, tá? Eu vou selecionar aqui no caso o Paraná, tá? Porque eu estou com esse modelo. Estou localizar e eu quero. Agora começa uma outra mágica. Eu quero informações desse estado, do mercado desse estado, tá? No caso, nós temos aqui algumas informações prévias que nós definimos. Mas o nosso grande diferencial vai ser que a gente tem um BI, um Business Intelligence. O que que a gente juntou? O ArcGIS com o Business Intelligence, que era como a gente entregava. Só que hoje operados por algoritmos. Então eu venho aqui, gero uma geometria, sim, eu quero análise do estado, e eu quero fazer, então, agora dentro disso, ele vai abrir uma série de informações, mas eu quero mostrar para vocês o GeoBI. Agora nós vamos para o nosso Business Intelligence. Florestas plantadas. O que que ele está fazendo nesse tempo que está rodando aqui? Ele está processando todos os dados florestais, tá? Da floresta. Ele está ali girando e gerando informações que a gente predefiniu. Quando a gente lançar o BI, aqui ele está estático, tá? Ele está definido que são essas informações. Área plantada por gênero. Então, né, no estado do Paraná, 1.213.000 hectares de pinos. 301.986 hectares. Isso atualizado a cada 5 em 5 dias, nós vamos estar fazendo. O que que ele vai mostrar aqui para nós? Os principais proprietários estão buscando o banco de dados. Então, quem é o nosso grande? Klabin.
Isso buscando sempre na informação do CAR, tá? Aqui eu consigo fazer um gráfico, área plantada por detentor. Então, por exemplo, papel e celulose, esses são dados nossos, né? A gente tem uma parte não identificada, uma parte identificada. Com o uso da plataforma, quanto mais as pessoas usarem, e a gente vai ter várias funções, inclusive para pequenos e médios, mais inteligente vai ficar o nosso material. Aqui, distribuição por idade. Ah, isso aqui tudo vai ser um business intelligence. Então, você vai ter um banco de dados que você vai poder brincar. Por enquanto, está estático. Mas ano que vem, quando a gente lançar, você vai poder simplesmente vir aqui. Ah, não, não quero. Quero de 12 anos a 10 anos. Na região X, entendeu? Eu posso vir aqui e selecionar uma região. Eu vou ter que minimizar aqui só um pouquinho. Ah, eu não estou com a ferramenta de círculo ainda. Deixa eu só ver aqui. Eu posso vir aqui. Espera aí. Padrão. E eu quero avaliar aqui a região. Deixa eu selecionar esse aqui. A região de Telêmaco Borba aqui. Tá? Eu vou fazer aqui. E eu quero gerar, então, essa geometria assim. E eu quero gerar uma análise dessa área aqui. Tá? Eu venho aqui no meu BI. Florestas plantadas. Dentro disso daqui, ele vai girar. Pronto. Aquela área ali está sendo analisada dentro desse tempo que a gente está ali. Todos os dados, todas as informações que a gente tinha daquela área, agora estão sendo analisadas. Tá? Isso de uma forma rápida, objetiva, intuitiva. Mais interessante, brincar com esses números. É isso que nós queremos, tá? Dentro desse processo. Deixa eu só botar aqui, voltar aqui. Dentro desse processo. Então, além de tudo isso, a gente vai ofertar ainda na sequência a possibilidade de você trabalhar esses dados sem a necessidade, Paulo. Sem a necessidade de você, de repente, ter uma equipe para mexer lá no teu SIG, alterar, tirar informações daquilo, passar para um analista de mercado, para o analista de mercado trabalhar. As tuas consultorias, por exemplo, nós vamos entregar aqui, elas vão se atualizar automaticamente. Então, a gente enxerga que a geointeligência, Paulo, dentro desse nosso conceito, geral, a gente enxerga que a geointeligência é o futuro para que a gente possa ter tomadas de decisões mais ágeis. É a aplicação da inteligência artificial na área de geo. Eu acredito que dentro do meu prazo era isso que eu tinha. Eu agradeço muito a oportunidade de estar falando um pouquinho sobre geointeligência e também sobre a Mapforest, Paulo, e estou à disposição de vocês aqui. Obrigado, Rodrigo. Obrigado pela sua apresentação. Você tem aí, ó, isso. Deixa aquele slide lá. Bota aquele slide lá que tem os dados aí, tá certo? Aí, deixa aí. Esse aqui. Aí, tá os contatos do Rodrigo, põe na página. Aí, tá vendo? Rodrigo de Almeida, tá o contato aí, rodrigo@indexgroup, tá vendo aí? Telefone, celular, WhatsApp, do Kelvin também. Tá aí, gente, para vocês entrarem em contato, sabe? Porque o pessoal sabe o que tá acontecendo aqui, ó. Só tá perguntando aqui. Tá cheio de gente no chat perguntando aqui. O Chico Moreira já pergunta. Você conhece o Chico Moreira, nosso grande amigo lá de Telêmaco Borba. Com Muito certeza. interessante, porém não vai fixar o gestor florestal ainda mais no escritório, na frente do computador, do PC, do computador, do notebook? Aí vem uma questão que eu acho muito importante. Você conhece a Tânia aqui, nossa coordenadora, a nossa diretora, né, da área florestal, uma mulher fantástica, pé na floresta. Eu acho que não. Eu acho que ele acaba sendo o quê? Ele facilita e vai dar mais tempo para o gestor visitar a floresta. Porque hoje o gestor não tem tanto tempo, por quê? Porque ele tem que produzir relatório, ele tem que fazer informação, ele tem que pegar um monte de informação e transformar essa informação para depois poder levar isso para um nível estratégico. Então, agora, isso aí está pronto. Toda essa parte de gerar relatório, isso é uma outra coisa que a gente vai fazer, é gerar relatórios inteligentes. É o terceiro nível de inteligência artificial. Então, ele vai ter mais tempo, Paulo. E, Chico, vai ter mais tempo para conhecer a floresta e aí poder, porque, de novo, isso aqui é uma imagem, né? A gente vai trabalhar, a gente sempre vai trabalhar estar mais próximo da realidade, mas a floresta sempre vai ser a floresta. Você falou em várias questões de custo, minimizar custo e tal. Assim, eu sou um pequeno produtor, por exemplo. Um exemplo. Eu vou poder ter acesso? Vai ser barato para mim? Ou só para. Esse é um projeto só para grandes empresas, para grandes silvicultores? Tá todo mundo louco comigo aqui no escritório, Paulo, porque, cara, a gente é uma empresa de consultoria, né? E a gente, por exemplo, estudos de mercado. Estudo de mercado é uma coisa cara pra caramba pra fazer, Paulo.
Você pegar lá uma região, fazer análise, juntar dados, a equipe, é uma série de coisas que é muito caro. E, cara, com a tecnologia, só para você ter uma ideia, assim, eu vou te dar mais ou menos uma ideia da redução que a gente entende de produtos. A gente está falando em reduzir o custo de um estudo de mercado de 50% a 60% do valor dele, pensando no estudo macro. Aí você fala assim, tá, mas mesmo assim é caro, Rodrigo. Mesmo assim, para o pequeno e para o médio é caro. Só que a gente vai ter uma versão na plataforma standard, que vai ser o quê? Ela é um geral, é um genérico. A gente sabe que estudo de mercado envolve muitas coisas pequenas dentro disso, mas a gente está entendendo que quando a gente lançar essa plataforma para o pequeno e para o médio esse valor, vai ser um valor que, só para você ter uma ideia, o valor vai cair ali aproximadamente para 10%, menos de 10% do valor. E ainda vão ter informações que vão ser free. Tá? Então, por exemplo, eu quero saber como é que tá as áreas de floresta dentro disso daqui, eu quero saber quem que é o principal player, comprador, isso a gente vai deixar disponível. Tá? Então, por exemplo, essa informação, o que é pinus, o que é eucalipto, como que tá, claro, não numa renovação de 5 em 5 dias, mas de 30 em 30, e com algumas outras questões. Que de repente o pequeno produtor ele coloca a propriedade dele lá, levanta o CAR dele, autoriza. Outra coisa, não precisa o produtor levantar o CAR dele, basta ele simplesmente autorizar a plataforma, ela vai buscar automático o CAR dele e colocar o layer dele lá. E aí ele vai poder atualizar. E aí você veja, em troca disso, a gente consegue o quê? Informação de mercado. Então vai melhorando cada vez mais a informação de mercado. E o Walter Fernandes aqui, aguardando com satisfação a aplicação dessas ferramentas para o pequeno e médio empreendimento. Já emendou aqui. E o Ronaldo Trecente, vai ser nosso palestrante, falar sobre LPF. Ele tem uma pergunta aqui interessante. Rodrigo, com a geointeligência, dá para vender serviços para empresas como, por exemplo, companhias aéreas, na neutralização do carbono dos voos, por exemplo? Ele é de Brasília. Olha, eu não posso abrir quem que eu estou hoje, porque eu estou desenvolvendo um projeto dentro da área de inovação para a área de tokenização de carbono, né? Uma grande empresa, talvez uma das maiores, e nós estamos justamente criando uma solução para a plataforma que é conseguir. Hoje, qual que é o grande problema do crédito de carbono, né? A gente fala assim, existe crédito de carbono, mas aonde? Como é que você monitora isso? Então, nós estamos desenvolvendo uma solução que consegue entregar as informações, mostrar em tempo praticamente real aquele monitoramento daquela floresta e fazendo uma predição de carbono. Então, a gente está trabalhando bastante nisso e a gente está aceitando vários desafios, tá, pessoal? A gente é uma startup. O que eu apresentei aí para vocês, eu estou apresentando um pouco antecipado, porque é o Paulo aí que é nosso amigo, né? Então, dentro disso aqui é para o ano que vem todas essas novidades. Quem procurar a gente está fazendo soluções. Bom, quero agradecer, obrigado pelo privilégio, né, de ser o primeiro. E o Flash Online ser o primeiro também. Vamos lá agora. José Marques, Rodrigo, pensando em análise temporal e pensando em silvicultura, o sistema tem capacidade de entregar em incremento, lembrando que o fator incremento resulta em ganhos? Sim, a gente vem trabalhando muito isso, né? Assim, uma das questões que é muito importante, né? Quando a gente faz análise temporal. Então, por exemplo, eu consigo dizer hoje, se você reparar ali, eu consigo, com base na análise temporal, eu consigo entregar e dizer qual é o ano daquela floresta, e com base em estimativas, eu consigo determinar volume e tudo mais, e fazer isso até estimando para frente. De novo, nós temos aqui dentro do grupo uma área só de inventário florestal. A gente, nesse momento, a ideia não é competir com o inventário florestal dentro desse processo, né? Você conseguir. Claro, demonstrar isso com maior assertividade. Hoje a gente está usando isso numa escala de mercado, numa escala de você entender uma escala macro. Mas nós queremos chegar lá sim e respondendo objetivamente, nós estamos trabalhando muito nisso, porque a gente entende, mas Paulo, uma coisa que eu sempre falo aqui: se eu conseguir, a gente conseguir levar isso para o pequeno e para o médio, depois que a gente conseguir também resolver a questão da liquidez. A gente percebe hoje na nossa experiência que o pequeno e médio, às vezes, ele perde muito, porque ele tem um intermediário, e muitas vezes o pequeno e médio não consegue fazer inventário, não consegue ter informações da sua floresta, pagar uma consultoria para ter. E aí depende, às vezes, de um intermediário, e dentro disso aqui, às vezes, ele vai perder na sua venda, porque ele não consegue ter, às vezes, sequer a noção real do qual é o seu volume, qual é realmente o seu produto. Então, a gente vem trabalhando muito para isso, para começar a dar ferramenta para o pequeno e para o médio. A Ivânia Lopes, parabéns pela apresentação. Rodrigo,
A nossa amiga Ieda Maria Malheiros de Oliveira. Lembrar, parabéns, amigos da Confal, que se reinventaram e estão inovando exatamente onde os gargalos existem. Exatamente. Chico Moreira, Joia Rodrigo, respondeu aquele, a pergunta dele. Gideão Santos, aí vem a mesma questão que levantei na palestra anterior. O custo como pode ser diferenciado para o uso em larga escala para pequenos e médios empreendedores e técnicos autônomos? É que você acabou de responder, né? Simples. Exatamente. É o nosso maior objetivo, lembro lá das quatro dores. Pequenos e médios, Paulo, hoje a gente é o contrário do mundo, né? O mundo desverticalizou e o mundo, por exemplo, qualquer lugar que você for, são pequenos e médios produtores florestais que às vezes ficam sob gestão de timos, mas são pequenos e médios produtores. No Brasil, a gente tem feito o contrário, a gente afastou o pequeno e médio, obrigou a indústria a se verticalizar. E Exatamente. dentro desse processo. Então, por quê? Porque, cara, falta ferramenta, falta incentivo, falta liquidez, tem um monte de coisas que a gente precisa mudar. Aí a Malheiros pergunta: essa tecnologia inova muito e contribui fundamentalmente para a área de logística. Quem sabe os municípios podem ser muito beneficiados. Concorda, né? Concordo, a gente está desenvolvendo um algoritmo aqui que a gente está brincando, que é o Uber da floresta, Paulo. Tá? É Boa. assim, é o cara saber ali, ó, pô, quanto vai custar, quanto que vai ser, ele traça a rota, traça os custos, é um desafio, mas a gente está bem, tem uma área pensando só nisso, a nossa área de logística aqui. Ah, o Ronaldo Trescente já emenda aqui. Estou aberto a parcerias. Gemaro de Almeida, parabéns, Rodrigo. Aí, o Ronaldo pergunta aqui. Paulo, você por acaso, por gentileza, me passar o contato do Rodrigo? Lógico, já passo já já. Certeza. Pelo Zap, logicamente. É, o Daniel Moreto, vocês têm o foco dos pensamentos que estou estudando para resolver. Gostaria de fazer parte dos projetos e ajudar com o meu conhecimento, se haver a possibilidade. Entrei em contato comigo, Daniel Moreto. Está se colocando à disposição aqui. Por Estou favor, vendo que peço tem. só a gentileza que entre em contato ali, WhatsApp mesmo, no meu celular, estamos 100%. Tá, eu vi que agora responderam aqui, eu acho que o Idex TV aqui, acho que está respondendo a Montanha, que está respondendo aqui, né? Contato o Rodrigo. Não adianta que o chat não adianta, não consegue colocar, se você colocar e-mail e tal. Mas você pode colocar o telefone, acho que ele aceita. Né? Fica Bom, tranquilo, e aí fica eu tranquilo. tenho aquela a famosa pergunta que acontece o seguinte: eu estou aqui trabalhando, estou aqui na minha pequena propriedade. Como é que eu vou acessar? Eu vou precisar pagar por mês, por mano, como é que eu vou precisar? Vai ter uma assinatura? Como é que funciona? A gente está trabalhando muito no modelo de negócios agora. A gente está muito focado, por exemplo, como eu te falei, a gente tem uma verba bem interessante para desenvolvimento e aperfeiçoamento. Eu também, a gente recebeu um funding da AWS, né? Então, que é a maior hospedagem de cloud hoje do mundo, né? É a Amazon, né? Então, dentro disso, ela é a nossa parceira e acredita na gente. A gente está transferindo para lá. O modelo de negócio, a gente está olhando, por exemplo, a minha vontade é a gente ter uma parte aberta da plataforma, e a partir dessa parte aberta, onde tem informações que hoje, para mim, são muito relevantes, que a gente gasta muito dinheiro, por exemplo, mas são teoricamente simples de resolver, que é, por exemplo, saber o que a gente tem de floresta, né, Paulo? Por exemplo, né? Assim, tipo, tem um monte de gente gastando muito dinheiro e assim, fazendo, e aí fica estático, fica um ano. Um ano é muito tempo para você atualizar isso. Então, a minha ideia é manter ela, pelo menos, atualizada e aberta para o público. E a partir disso, nós vamos fazer propostas de assinaturas, que vão ser standards dentro disso daqui, do padrão geral, principalmente para pequenos e médios, e alta customização para grandes players. A ideia é, por exemplo, grandes players usarem a nossa plataforma, buscando, a gente vai ter uma série de APIs, para que o gestor lá na ponta possa tomar decisões mais rápidas. Ótimo. E o Carlos Henrique Contreras. Rodrigo, excelente palestra. Estão utilizando dados LIDAR na sua plataforma? A gente vai, por exemplo, assim, a geotecnologia, a gente tem várias formas de buscar dentro disso daqui, né? E dentro disso, a tecnologia LiDAR, sem sombra de dúvida, é o que há de suprassumo. Hoje a gente trabalha, a base da plataforma são satélites, mas não é impeditivo, por exemplo, que se, por exemplo, eu tenha condições de colocar esses dados, eu coloque desses dados e trate meus dados dentro disso aqui, seja por drone, seja dentro disso daqui, usando uma outra forma de captura. Bem, Rodrigo, nós já estamos adiantados da hora, tá, o pessoal já está com fome, está na hora do almoço em todo o Brasil, que Mato Grosso do Sul falta
12 minutos para o meio-dia, mas aí o pessoal já está com fome. Para as 11, aí falta meio-dia. Bom, Rodrigo, agora as suas considerações finais, meu amigo. Bom, pessoal, primeiro agradecer, Paulo, pela oportunidade, essa parceria que nós temos. Cara, você, sem sombra de dúvida, você é fundamental para o setor. É, o setor perde muito sem o teu canal, a tua comunicação. E o que eu coloco é assim, o setor precisa de inovação. Ah, nós somos um setor hoje que tá atrás da agricultura, nós estamos perdendo áreas para a agricultura, sempre dentro disso, até para a pecuária nós estamos perdendo áreas, e muito disso é pela falta de aplicação da inovação, não só na floresta, na colheita, na logística lá dela direto, mas no mercado de forma geral. Então eu coloco aqui, o Grupo Index tem um compromisso de fazer uma reviravolta. E eu te aviso, assim, eu acredito que novembro, dezembro, eu venho aqui com uma novidade na área de blockchain, que vai revolucionar o mercado florestal, principalmente naquelas quatro vertentes: maior liquidez, auxiliar desverticalização para alguns setores, promover o pequeno e o médio, a participação do pequeno e o médio nesse setor, trazer ele de volta para o setor. Só assim a gente vai chegar nos 20 milhões de hectares. E vamos fazer o seguinte, então, já vamos fazer uma live, vamos fazer uma apresentação, vamos fazer uma transmissão ao vivo dessa nova apresentação. Conte comigo, tá, Rodrigo? E Obrigado, Paulo. finalizando aqui, o Luiz Alberto Batista de Moraes, engenheiro florestal na Lei Paraíba, Minas Gerais. Manhã hiperprodutiva, parabéns aos todos envolvidos. Muitíssimo obrigado. Obrigado a todos vocês. Obrigado, Rodrigo. E agora eu vou passar só um comunicado. Amanhã, o dia também está excepcional. Palestras boas, uma atrás da outra. 8 horas da manhã, o Roosevelt de Paulo Amado, gerente de pesquisa e desenvolvimento da Gerdau Aços Longos, vai falar sobre adaptabilidade de clones e perspectiva, o case de Minas Gerais. Na sequência, o Caio Varonil, pesquisador de genética e melhoramento florestal da Armogen, título Indicadores Estratégicos do Melhoramento Florestal para a Produção de Carvão Vegetal Siderúrgico. Às 9h30, Darcy Werneck, gerente de desenvolvimento de negócios da Elepot. O título da palestra é Elepot e a transferência de tecnologia da propagação para o setor florestal. Às 10h15, a Clirisle da Silva, pesquisadora da Embrapa Florestas, título Potencial de Uso de Bioinsumos em Espécies Florestais. Fantástica. E às 11 horas, o Ronaldo Trescenti, que está aqui ao nosso lado, que está nos acompanhando, engenheiro agrônomo e CEO da Pio Consultoria Agroambiental, título Evolução e Perspectivas do Sistema ILPF. Muito obrigado a todos que nos acompanharam. Quero aí ouvir aqui, pessoal, aqui no chat, aqui, o que acharam do nosso evento de hoje. Falem aí. E para encerrar, o nosso diretor, por favor, diretor, roda a nossa vinheta. Pessoal, até amanhã, às 8 horas da manhã, horário de Brasília. Tchau.